Boa tarde, minha gente. Como é que vocês estão? Tá tudo bem com vocês? Espero que sim. Todos vocês estejam bem. Nós estamos bem, graças a Deus aqui. Eu e minha casa, minha família, tudo bem, graças a Deus. O esposo aqui tá fazendo a fogueira, né? Primeira fogueira do ano. É isso aí, gente. Uma boa tarde pra vocês. E a fogueira, né? A fogueirinha pra gente comer um milhozinho mais tarde, né? Certo, gente? Não é fogueira tão grande não, mas é uma fogueirinha normal. A primeira fogueira vai ser assim mesmo. Estão gostando dos vídeos, gente? Estão gostando? Deixe comentário, compartilhe. Se inscreva. Se inscreva no canal aí, viu, gente? Sair mais pra longe um pouquinho, né? Pra não bater em mim. Aqui, minha gente, o sol tá quente aqui, viu? O sol tá quente que bem a gente deu, ó. Aqui na frente, minha gente, tem uma plantação de macaxeira. Aqui na frente, agora não é da gente não, sabe? É do vizinho. Aqui na frente da minha casa. Vou deixar um pouquinho do zoom para vocês verem. Melhor. Pega dali de baixo. Aí vai subindo. Acaba aqui em cima. Passando a macaxeira. Cuidado com a mão não. Quando for de noite, minha gente, eu mostro a vocês, viu? Um pouquinho da fogueira. É, quando for acender mais tarde demais. A gente já mostra. Certo? Um abraço. Tchau, fiquem todos com Deus. Espero que vocês tenham gostado, viu? Esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado, tchau. Fiquem todos com Deus, tchau. Um abraço.